Agora que virão. Os melhores momentos sempre serão os próximos. Silvio e Andréa contra Ronaldo e Ceiça. Ó, é a parada dura, hein, gente? É a dupla da pesada que tá em campo, hein? Ronaldo e Ceiça contra André e Silvio. É jogo profissional. Tô dizendo. Rolando um sonzinho já no clássico. Galera do clássico chegando, melhor quiosque do Brasil. Posto 2. Jogo rolando. Ceiça, Silvio, Andréa. Ronaldo, Ceiça. Ronaldo, Silvio, Andréa. Que maravilha, hein? Ceiça joga muito. Joga muito! Sacando Andréa, ex-presidenta. Ronaldo, Ceiça, maravilha de bola. Vai sacar Ceiça Fashion Mall. Silvio, Andréa sempre perfeita. Silvio pisou na bola. Que isso! Vai sacar Silvio, o beija-flor. Boa, Ronaldo. Foi dentro, foi? Caraca! Vai sacar Ronaldo. Silvio. Andréa, vai, beija-flor! Vai sacar Ronaldo. Silvio beija-flor, André, que beleza, hein? Que maravilha de bola, hein? Vai sacar Andréa Marrentinha. Andréa Marrentinha, sacou. Ceiça, maravilha. Ronaldo, Ceiça. Silvio, Andréa. Pra fora! Vai sacar Ceiça. Ceiça fecha o mall. Ceiça fecha o mall. Andréa sempre perfeita. Ceiça fechou mal. Maravilha. Como é bom ver um esporte bem jogado, né? Aqui, jogos são desse padrão. Tem que encarar essa garotada. Não é fácil, minha gente. Não é fácil, não. Vai sacar Ceiça fechou mal. Foi dentro. Foi dentro. Estão comemorando. André foi invocada porque não foi na bola. Vai sacar Ceiça Fashion Mall. Silvio pipocou. Todo craque dá uma rateada também de vez em quando. Isso é coisa do jogo. Vai sacar Ceiça Fashion Mall. Silvio, Andréa. Silvio bateu como sempre. Isso é que é estar bem na fita. Estar bem na fita nasceu do voleibol. Ronaldo, Ceiça, que maravilha. Vai que dá! Vai que dá! Eita, coisa bonita! Ei, que azar! Ronaldo, o claro. Andréa passou! Sem chance de defesa. Uma divergência aqui no placar que está sendo ajustada aqui. Deu dúvida aqui no placar. Já acertaram o placar. Para fora. Essa é uma tática usada de vez em quando. Quando o time está perdendo, cria um negócio para ver como é que está o placar. Esfriou o time adversário. Errou o saque.
Vai sacar, Andréia. Seiça fechou mal. Ronaldo. Seiça pulou antes, o vento segurou a bola. Tudo de ruim aconteceu. Vai sacar, Andréia. Eita ferro! Eita! Eita! Vai sacar, Andréia. Seiça, Ronaldo, beleza. Vai sacar, Andréia. Estão chegando, hein? Estão chegando, hein? Ih! Essa bola quando bate na rede, contra o vento, ninguém chega. Seiça fechou mal, sacou pra fora. Vai sacar, beija-flor. Beija-flor, Seiça. Ronaldo, beleza. Seiça, cobertura de beija-flor. Andréia, beija-flor. Para fora! Bolas ao mar! Perdeu? Vai, o mar dá. Tá aqui, uma entrevista aqui. Como é que foi esse jogo? Falei. Foi ótimo. Como é? Você se sentiu confortável nesse jogo? Não, por quê? Porque eu perdi? Tô zoando. O jogo foi bom. Tá falando aqui pra Rede Globo, eu quero saber o seguinte. Opa! Quais foram as jogadas mais bonitas? Foi do Claro? O Claro? Foi do Mr. Claro? Foi. Mr. Claro. Vou entrevistar o Mr. Claro. Aí aqui a Rede Globo aqui entrevistando o Mr. Claro. Mr. Claro, como é que foi esse jogo? Foi difícil? Fala pra mamãe aqui lá em Nova York. Mamãe, mamãe tá orgulhosa. O Mr. Claro jogou muito. Fala aí, Seiça fechou mal. Pô, agora é legal. Seiça fechou mal. Fala aí, Seiça fechou mal. Pô, acabei de chegar e já ganhei. Garma dupla de pato? Garma dupla de pato não, né? Mas não, né? Jogamos você. Bem, agora é sua vez. Agora entrevistar o beija-flor ali. Entrevistar o beija-flor. Beija-flor tá cansado. Beija-flor aqui no sol, aqui no sol. Tem que ser aqui no sol. Beija-flor aqui no sol. Aqui só tem craque. Aqui só tem craque. Quer saber? Suas impressões sobre essa partida aqui, pra... Por que que deixaram abrir tanto placar? Só essa pergunta. Sorte, eu também achei. Aqui, Maurício Menezes para o Sport TV. Melhor voleibol do Brasil!